profeta. Sendo os 25, por favor. É o que já fez o rei, não tem que correr. Tá bom. É para o turno, vai, pá. Vou passar mais. Quero ver o turno, dá uma cansada ali. Dá uma cansada e o volta com o Miguel, que é inimigo com a mãe. Pá. Estava aí de pouco, não percebi nada. É, por aqui, que me dê a parte do guarda, vem-me dizer por Chepa, estás a chamar de peixe? Olha o pastor, olha o pastor. Já é o. Tu sempre. Eu vou, desculpa. Hã? Eu vou, desculpa.
Chama para cima, pá, dá um força! Ah, um pedrinho, um pedrinho.
Come on, come on, come on.